Sejam bem-vindos ao Melhos, criando oportunidade para todo mundo ganhar mais. Mas quem somos e o que fazemos? Lançado em 2011, o Melhos é um serviço que busca tornar as relações de consumo mais inteligentes. Nós entregamos valor para os varejistas do e-commerce e do mundo físico, para as marcas e, é claro, para os consumidores. Tudo isso por meio de um programa de cashback, que devolve dinheiro para os consumidores brasileiros e ainda promove a fidelização dos clientes e a otimização dos investimentos dos seus parceiros. Mas e na prática, como o Melhos funciona? Tudo isso começa com as lojas parceiras, que incentivam as vendas no site e no app do Melhos. Com isso, os clientes fazem suas compras usando Melhos e ainda recebem cashback. Os lojistas recebem informações sobre as compras e o comportamento de consumo dos clientes. E é claro, voltam a investir no Melhos, gerando mais vendas, mais cashback e mais clientes felizes. E não são poucas lojas não. Temos mais de 1.600 lojas parceiras no mundo online e offline. Lojas de departamento, supermercado, eletrônicos, livros, moda, viagens e muito mais. Já estamos em todo o país com as lojas online e em vários estados com parcerias em supermercados e farmácias. Nós somos a empresa líder em cashback em todo o país. Só em 2018, devolvemos mais de 48 milhões de reais aos nossos clientes e fomos considerados um dos top 6 apps de compra favoritos dos brasileiros. Mas e como usar o Melhos? Para o cliente receber o cashback, basta buscar a loja desejada no site do Melhos, ativar seu dinheiro de volta e finalizar o pagamento na loja parceira. Ao completar R$ 20 de saldo no Melhos, o cliente informa seus dados bancários e pode solicitar o resgate do valor para sua conta corrente ou poupança, totalmente de graça. Em 2019, lançamos o nosso cartão de crédito em parceria com o Banco Pan e a Mastercard. Agora, o cliente pode ganhar cashback em todas as compras usando o cartão Melhos.